Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos dar início à correção da prova da PM Paraná. Você pediu, nós atendemos. Tá aí a correção da prova. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Alô Paraná, chegamos, hein? Você pediu, nós atendemos. Antes de começarmos aí a quebrar tudo, baixe o material da aula e inscreva-se em nosso canal. E claro, né, ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o vídeo para você. Legal? Show de bola? Agora, pessoal, vamos ao nosso combustível. Vamos a mais um caso de sucesso de um membro da família MPP. Eu tenho certeza que muito em breve eu estarei aqui lendo o seu depoimento. Basta você seguir o método MPP. Vamos lá? Olha como estamos no caminho certo. Tá tudo lindo. Olha aqui, ó. Caso de sucesso. Gabaritou. Vamos lá. Bom dia, professor Renato e professor Marcão. Passando aqui para agradecer imensamente as aulas de vocês no YouTube e no curso Premonição. Através dessas aulas, consegui fechar a matemática. Não deixei o inimigo agir. Olha aí, ó. Que vocês possam continuar ajudando mais gente, assim como me ajudaram. Gabaritou. Você pode ter esse resultado na sua prova? Com certeza. Qual é o primeiro passo? Basta você acreditar que é possível. O primeiro passo é esse aí, né? Pensamento, né? Ter um pensamento positivo. Eu sei que a matemática já te derrubou várias vezes. Eu sei que você já deixou de fazer concurso por causa da matemática, está desacreditado, mas agora você está em contato com matemática para passar. Você conectou, né? Nos conectamos. Então agora, pessoal, vai dar tudo certo. A luz chegou. Bota a mão aí no seu rosto. Galera, vamos juntos nessa caminhada. Tem muito sofrimento, né? Altos e baixos, mas no final vai dar tudo certo. Força e vamos juntos nessa. Legal? Agora é de verdade, ó. Correção da prova. Caneta e papel na mão. E simbora, vou dar uma olhadinha aqui pro lado, pro meu retorno. Tá tudo ok, tudo lindo. E vamos lá, simbora. Tá aqui a nossa primeira questão, pessoal. Vamos lá. Essa foi a primeira questãozinha, tá? Tá aí a primeira questão. Vamos lá. Olha aí, pessoal, simbora. A sequência, opa, ficou meio torto aqui. A sequência de palavras abaixo relacionadas segue uma lógica. Beleza. Que é para Inês diferente da lógica adotada para Luiz. Aí tá aqui as palavras: polícia, açoite, aprendi e jaleco. Uma quinta palavra, IPC, importante pra caramba. Uma quinta palavra que daria continuidade lógica a esta sequência, de modo a atender a lógica adotada por Inês e também a lógica adotada por Luiz. Então, pessoal, vamos lá. Qual é a parada aqui? Temos que identificar o que está acontecendo nessa sequência de palavras que ele está dando para a gente. Com certeza tem uma lei de formação ali. E geralmente, quando é sequência envolvendo letras, está focada ali no alfabeto, né? Ou na contagem das vogais, ou na contagem das consoantes. Então, o aluno ele tem que ter, né, essa percepção. Pô, olhando aqui as palavras, olha o final de cada uma delas. Não vou ficar enrolando, não. Polícia, né? A primeira palavra é polícia. Ela termina com A. Olha que interessante. Então, eu já estou direcionando a questão para as vogais. Ela termina com A. Aí eu vou ver se acontece alguma coisa ali.
É tentativa e erro, né? Engole o choro e se embora. Aí você vai olhar a palavra açoite, ela terminou com E. O vogal A é. Opa, tô sentindo o cheirinho da maldade aí. Aprendi, termina com I. A, E, I. Opa, jaleco termina com O. Opa, A, E, I, O. Qual é a última vogal? Fala pro tio Marcos, coloca aí no bate-papo. A, E, I, O. A última vogal é quem? É o U. Então, essa quinta palavra, vou até colocar aqui, ó. Essa quinta palavra, com certeza, ela termina o quê, pessoal? Ela termina com U. Eu já sei que essa quinta palavra, com certeza, ela termina com U. Então, de cara, eu já vou eliminar aqui a letra B, a letra C e a letra E. Só pode ser a A ou a D, correto? O que que vai desempatar, pessoal? A quantidade de letras de cada palavra. Olha que interessante. A palavra polícia, ela tem quantas letras? Vamos lá, pega a visão aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A palavra açoite, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A palavra aprendi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E a palavra jaleco, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, pessoal, verificamos que tem uma alternância, né? 7, 6, 7, 6. Então, a quinta palavra, com certeza, ela terá 7 letras, seguindo ali o padrão, seguindo ali a lógica. Então, resumindo, a quinta palavra, ela termina com U e ela tem 7 letras. Olhando aqui, só pode ser a letra A, brucutu. Vamos lá? Termina com U, tá aqui, ó, termina com U, e tem aqui 7 letras, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, gabarito, letra A, D, aprovado no concurso da PM Paraná. Então, a primeira questãozinha já foi pro saco. O inimigo agiu aí, né, para quem marcou o urubu. Só que o urubu termina com U, beleza. Tá aqui, ó, termina com U. Tudo lindo, beleza. Só que o urubu não tem 7 letras. Vamos contar aqui? 1, 2, 3, 4, 5. O urubu tem 5 letras. Então, gabarito, né? Ratificando aqui, é a letra A. Tudo lindo? Passamos agora para a próxima questão, pessoal. Tá aqui. Na minha opinião, essa questãozinha, ela foi uma das mais chatas da prova. Porque ela é trabalhosa. Na mesma questão, ele usou a PA e a PG. O aluno tinha que saber aí os dois conceitos, beleza? Então, vamos lá. Simbora. Uma progressão aritmética, PA, crescente com 16 termos positivos, em que X é o primeiro termo, Y é o quarto, e Z é o último, ou seja, o Z é o A16. Sabe-se que X, Y e Z, nessa ordem, formam uma progressão geométrica, cuja soma é 42 e X vezes Z é igual a 64. Nessas condições, é correto afirmar que o décimo termo é... Então, pessoal, vamos lá. Eu nem sei se a outra questão eu tapei ali. Eu vou até sair dali porque vai tapar. Deixa eu voltar aqui. Olhar aqui não, não tapou. Beleza. Essa questão eu vou sair daqui. Deixa eu fazer aqui a transição. Porque eu preciso de espaço ali para matar a questão. Como eu falei, é uma questão trabalhosa. Então, vamos lá. Primeira coisa aqui que a gente tem que analisar na questão é separar a PA da PG. Eu vou começar pela PG. O que que ele falou para a gente? Que X, Y e Z formam nessa ordem uma progressão geométrica.
não é isso? Cuja soma é 42 e o produto x vezes z, né? Olha o inimigo agindo. E o produto x vezes z é igual a 64. Beleza. Qual é a jogada, pessoal, que o aluno teria que saber aqui? O aluno teria que saber, inicialmente, uma propriedade para três termos consecutivos de uma PG. O termo central ao quadrado é igual ao produto dos termos adjacentes. Legal? Os caras que estão ao seu lado. Então, numa PG, tá? Uma sequência de três termos, beleza? O termo central ao quadrado é igual ao produto dos termos adjacentes, ou seja, dos caras que estão ao seu lado. Marcão, fala uma linguagem nossa, passa isso para a matemática. Ó, o termo central aqui é o y. O termo central aqui é o y. Então, y ao quadrado é igual a x vezes z. É isso que eu estou falando. O termo central ao quadrado é igual ao produto dos termos adjacentes. Aí, pessoal, vamos lá. Só que esse produto ele já dá para a gente. Quanto é que vale x vezes z? X vezes z vale 64. Aí ficou fácil, né? Ficamos aqui de cara para o gol. Y vai ser igual à raiz quadrada de 64. Devagarinho sempre. Cabeça de gelo. Então, Y, tranquilão. Y vai ser igual a 8. Opa, já descobri aqui uma coisa importante. Desses três caras, eu já descobri um, que é o Y. Então, isso é fundamental, isso é importantíssimo para a gente. Eu já sei que o Y vale quanto? 8, através de uma propriedade, descobrimos o valor do Y. Agora, vamos esquematizar aqui a PA. O que, que ele fala para a gente da PA, pessoal? Vamos lá. Eu sei que você está emocionado aí. Na PA, ele fala o seguinte, que o X é o primeiro termo, o Y é o quarto termo, só que o Y vale quanto? 8. Já coloquei ali o valor. E o Z é o último. Ou seja, vou até encurtar isso aqui para a gente ter mais espaço. Não precisa estender tanto assim. Tá legal? Deixa eu só encurtar aqui um pouquinho, porque essa questão é um pouquinho trabalhosa. Vamos lá. Enxugue as lágrimas aí e simbora. Ó, o X é o primeiro, o Y, que é o 8, é o quarto, legal, e o Z é o último, não é isso? Como essa PA tem 16 termos, aqui, ó, então o Z é o 16º. Legal, fechamos aqui a nossa PA. Para não ter gritaria, é isso aí. Para não ter gritaria, vamos trocar uma ideia. Você, né, a maioria dos alunos, estão acostumados a colocar o termo geral sempre em função do primeiro. Só que isso daí não é uma verdade. Eu posso colocar o termo geral, na fórmula do termo geral, em função de qualquer termo. E nesse caso aqui, eu vou colocar todo mundo em função do A4, porque eu já tenho o valor desse cara. Então, vamos lá, vamos trocar uma ideia. Quem é o A5? Ó, vou colocar o A5 em função do A4. O A5 vai ser o A4 mais um R. Por que um R? É só você diminuir, ó. 5 menos 4 vai dar 1. Ó, o A6, quem é o A6? Vai ser o A4 mais 2R. Por quê? 6 menos 4 vai dar 2. E assim sucessivamente. Quem é o A7? Vai ser o A4 mais quanto? 3R. Por quê? 7 menos 4 vai dar 3. Então, seguindo essa lógica, eu consigo colocar qualquer termo em função do A4. E esse termo pode ser posterior
ou antecessor. Então, quando for o termo antecessor ao A4, vai ficar negativo. Por quê? Vamos lá. Quem é o A3 em função do A4? A3 vai ser o A4 menos R. Por que menos R? Porque 3 menos 4 vai dar menos 1. Quem é o A2? O A2 vai ser o A4 menos, ó, menos 2R. Por que menos 2R? Porque 2 menos 4 vai dar menos 2. E assim sucessivamente. Pegaram a ideia? Agora vamos lá. Você virou o senhor pause e você virou o senhor do print. Então eu vou apagar aqui, mesmo porque o vídeo vai ficar aí. Então trocamos uma ideia para não ter gritaria lá na frente. Por quê? O que eu vou fazer agora? Eu vou colocar todo mundo em função do A4. E agora, claro, né, você já sabe como funciona. Então já coloca aí no bate-papo. Ó, o Z, estou indo passo a passo, estou te dando uma mini aula de PA e PG, hein? Ó, o Z é o A16, é o último termo. Então, como é que vai ficar o A16 em função do A4? Coloca aí no bate-papo. A16 vai ser igual ao A4. E aí, mais ou menos? Mais. Por quê? 16 menos 4 dá 12. Então, o A16 vai ser o A4 mais 12R. O X, vamos lá. O X é o primeiro, é o A1. Então, o A1 vai ser igual ao A4, ó, só que é antecessor. Se é antecessor, vai ficar negativo. Ó, 1 menos 4 vai dar quanto? Menos 3. Então, A1 é o A4 menos 3R. Tudo lindo. Tudo lindo. Por quê, Marcão? O A4, ele vale quanto? 8. Então, no lugar do A4, eu coloco quem? Já para agilizar o processo. Eu coloco 8. Agora sim, eu já estou com meio caminho andado para matar a questão. Por quê? Ele fala que a soma desses caras é quanto? 42. Então, x mais y mais z tem que dar 42. Aí, pessoal, ficou fácil. Ah, Marcão, mas ele está falando isso lá na PG. Não importa. X, o Y e o Z é o mesmo da PA. Né? Só que a gente está usando a informação que ele falou lá na PG, que X mais Y mais Z tem que dar 42. Aí eu vou substituir. Vamos lá? Quem é o X? O X é o A1. Então, o X vai ser 8. Vou colocar aqui, ó, no lugar do X. 8 menos 3R. Mais o Y. O Y é quem? É o 8. Tá aqui, ó. O Y vale 8. Mais o Z, que é 8. Mais 12R. E isso tem que dar quanto? 42. Letra com letra, número com número. Então, menos 3R com mais 12R vai dar 9. 8 mais 8 mais 8, 24. Tudo lindo. Isso é igual a 42. Tia Teteca, letra de um lado, número do outro. 42 menos 24 vai dar 18. R vai ser igual a 18 dividido por 9, que vai dar quanto? Que vai dar 2. Então, pessoal, eu tenho a razão. Se eu tenho a razão da minha PA, eu tenho aí, pessoal, todos os elementos. Por quê? O X, quem é o X? O X é o A1. A1 é igual a 8. Opa! A1 é igual a 8 menos 3R. Então, quanto vale o X, pessoal?
vai ser 8 menos 6, porque 3 vezes 2 vai dar 6. Então, o x, que é o A1, vai ser igual a 2. Aí, pessoal, a questão está morta. Qual é a ideia do mapear? Não é uma soma constante? O x é o primeiro. Então, vai começar no 2. 2 mais 2. Lembrando, a razão... Quanto vale a razão? 2. Então, vai aumentar de 2 em 2. Então, 2 mais 2, 4. Mais 2, 6. Mais 2, 8. 10, 12, engole o choro e se embora. São os pares, né? Aí vai 18, 20, 22, 24, 26, deixa eu apagar aqui, ó. Porque são 16 termos, né? Então vamos lá. 26, 28, 30, 32. Deixa eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Certinho. Aí a parada é a seguinte. Ele quer encontrar o décimo termo. Vamos lá. O décimo termo aqui é o 20, se eu não me engano. Vou contar aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então tá aqui, ó. O décimo termo é o 20. Beleza. Aí vamos lá. É um múltiplo de 8? Não. 20 não é múltiplo de 8. É um quadrado perfeito? Não. Quadrado perfeito é quando o número tem raiz quadrada exata. É igual à diferença entre dois termos da PA? Sim. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Por quê? Vamos lá. 30 menos 10 vai dar quanto? 20. Legal? Por isso que eu coloquei ali todos os elementos na minha PA. A gente precisava disso para chegar na resposta. Beleza? Então, o gabarito é letra C de churrascão da aprovação. Legal? Questãozinha trabalhosa. Passamos aí para a próxima questão. Vamos lá, simbora. Olha aí, engole o choro e vamos que vamos. Olha aí. Em determinado final de semana, dentre 100 policiais de um batalhão, apenas 16 estarão de folga e não serão escalados nem para o sábado e nem para o domingo. Legal. Sabe-se que 16 policiais serão escalados para o domingo. 16 policiais serão escalados para o domingo, mas não para o sábado. Ó, presta atenção. 75% dos policiais que serão escalados para o sábado também serão escalados para o domingo. Nessas condições, o total de policiais que atuarão no sábado, mas não atuarão no domingo, é probleminha de conjuntos, né? Vou criar aqui, ó. Galera que trabalhou no domingo e a galera que trabalhou o quê? No sábado. Galera que trabalhou no domingo e a galera que trabalhou no sábado. Vamos lá, pessoal. Deixa eu olhar aqui. Beleza. Já estou até fora da parada ali para não cortar. Eu tenho um toque com isso. Vamos lá, pessoal. Organizando aqui. 100 policiais, né? Já sabemos que desses 100, 16 não vão trabalhar nem no domingo nem no sábado. Legal. Isso aí é informação do probleminha. Aí, seguindo aqui, sabe-se que 16 policiais serão escalados para o domingo, mas não para o sábado. Ou seja, é visual, é tudo no desenho. Então, 16 policiais, em outras palavras, vão trabalhar apenas no domingo. Somente no domingo. Beleza? Já está tudo ali no desenho.
Simbora. IPC, ó, importante pra caramba. 75% dos policiais serão escalados para o sábado. Também serão escalados para o domingo. Então, preste atenção. Sabe-se que 16 policiais serão escalados para o domingo, mas não para o sábado. E 75% dos policiais que serão escalados para o sábado também serão escalados para o domingo. Então, o mais importante aqui, pessoal, é a gente encontrar o número, né, de policiais escalados para o sábado. Pô, olha o desenho. Sábado é isso tudo aqui, ó. Ó, sábado é isso tudo aqui, ó. Então, quantos policiais trabalharam no sábado? Como é que a gente vai achar esse valor? Bom, Marcão, muito simples. É só você pegar o total, que é 100, e diminuir de 32. Da onde vem esse 32? 16 mais 16. E o que sobrar, com certeza, trabalhou no sábado. Então, 100 menos 32 vai dar 68. Então, eu já sei que no sábado, né, trabalharam aí quantos policiais? 68. Legal. Agora, desses 68, 75% trabalharam no sábado e no domingo. Então, ó, sábado e domingo. 75% de 68. Só que vamos trocar uma ideia para não ter gritaria. 75% é a mesma coisa que 75 sobre 100. Que, simplificando, é a mesma coisa que 3 quartos. Então, nesse caso aqui, é mais fácil a gente trabalhar com a fração. Toda porcentagem, ela pode ser transformada numa fração. Então, 75% é a mesma coisa que 3 quartos. Então, é só pegar aqui 3 quartos de 68. Vou passar o facão aqui, ó. Pou, pou! 68 por 4 vai dar 17. 17 vezes 3, 51. Então, pessoal, praticamente matei a questão. Por quê? Eu já tenho a interseção. Quantos policiais trabalharam sábado e domingo? Tá aqui, ó, 51. Quantos trabalharam, né, apenas no sábado? Quantos trabalharam, vou colocar aqui, ó, apenas no sábado? 68. Vou colocar até de preto para ficar igualzinho ali. 68. 60. Opa! Vamos lá! É o inimigo agindo. 68 menos 51, que vai dar 17. Então, quantos trabalharam apenas no sábado? 17. Só que quando eu falo apenas no sábado, a resposta está aqui no desenho. É a mesma coisa de eu dizer para você que o cara trabalhou no sábado e não trabalhou no domingo, que é justamente o que ele está perguntando. Vamos voltar lá no texto? O total de policiais que atuarão no sábado, mas não atuarão no domingo. Está aqui, ó. Galera que atuou no sábado, ó, e não atuou no domingo, 17. Esse é o nosso gabarito. Vamos lá marcar o V da vitória? Letra D, de Deus. Legal? Então, pessoal, 17. O que que significa o 17? É a galera que trabalhou, olha no desenho, apenas no sábado e não trabalhou no domingo. Show de bola? Gabarito, letra D. E passamos aí para a próxima questão. Agora, uma questãozinha de raciocínio lógico. Pô, graças a Deus, saímos da matemática e passamos para o raciocínio. Considere as seguintes sentenças. Está aqui, ó. S1. Bombeiros prendem traficantes. S2. Policiais militares controlam incêndio. Admitindo que S1 e S2 são verdadeiras, considere as seguintes proposições.
Considere as proposições a seguir, perdão. Nessas condições é correto afirmar. Então, pessoal, vamos lá. Não interessa para a gente o que está escrito, e sim a valoração de cada proposição. E ele falou que tanto S1 quanto S2, elas são o quê? Verdadeiras. É aí que o aluno erra a questão. Ele quer interpretar, pô, o bombeiro prende o policial, pô, controla o incêndio, isso aí não tem nexo, não sei o que. A lógica, ela não está preocupada com isso. Ela está preocupada com a estrutura lógica e com a valoração de cada uma delas. Isso aqui é igual matemática. Vamos aqui fazer uma conta, né? Só que essa conta, né, só tem dois resultados possíveis. Ou é verdadeiro ou é falso. Então, vamos lá, simbora. Primeira proposição, ó, S1, tá aqui, ó, S1 implica em S2. Então, sem trocar muita ideia, implica o sem então, é a setinha, tá? A setinha, ela representa o sem então, beleza? Então, ali é como se fosse a condicional, o sem então. Aí, vamos lá. Ele fala na questão que S1 e S2 são verdadeiros. O que que diz a tabuada do C, então, pessoal? Só tem um caso que dá falso. Vou até colocar aqui, ó. V com F dá F. É o único caso no C, então. Vou até tirar daqui para não atrapalhar. Vou colocar aqui do lado. Senão vai atrapalhar ali a parada. Então vou colocar aqui, ó, C então. Que diz a tabuada do C então? Será falso quando a primeira for verdadeira e a segunda for falsa. Qualquer outro caso vai dar verdadeiro. Resumindo, V com F dá F. Caso contrário dá V. Essa é a tabuada do C, então. Aí tem a brincadeira. Vera Fischer é falsa, Vera Fischer é feia. Então, resumindo, se não tem a Vera Fischer, o resultado é verdadeiro. Simples assim. Então, vamos lá. Proposição 1. Apareceu a Vera Fischer? Não. Se não apareceu a Vera Fischer, o resultado é o quê? Verdadeiro. Porque só dá falso V com F. Então, se não apareceu a Vera Fischer, o resultado é verdadeiro. Simples assim. Vamos lá. A segunda. S2 implica em S1. Não vai mudar nada nesse caso. Por quê? S2 é verdadeiro. E S1 também é verdadeiro. Mas eu vou fazer a perguntinha. Apareceu a Vera Fischer? Apareceu V com F? Não. Se não apareceu V com F, o resultado é verdadeiro. Então, a número 2 também é verdadeira. Passamos para a número 3. Só que a número 3 e a número 4 é o ou. É a disjunção inclusiva. O que que diz a tabuada do ou? Vamos relembrar? Tá aqui, ó, o ou. Vamos lá. V, perdão, F com F dá F. Caso contrário, dá V. Então, qual é a conclusão que nós chegamos? Só tem um caso no ou que dá falso. Quando tudo é falso. Só tem um caso no ou que dá falso. Quando tudo é falso. Beleza? Então, montando aqui a estrutura lógica da terceira proposição. S1 ou negação de S2. Negar é inverter. Então, vamos lá. S1, verdadeiro. Negação de S2, ó, vai inverter, vai ficar falso. Só que olha lá a tabuada do ou. Tudo F dá F. Caso contrário, dá V. É tudo F? Não. Então, o resultado é o quê? Verdadeiro. Simples assim.
Passamos para a última proposição, S2 ou negação de S1, vai dar a mesma coisa. Ó, S2, qual é o valor da proposição S2? Verdadeiro. Negação de S1, vai inverter, vai dar falso. Aí, pessoal, qual é a parada? É tudo F? Não. Não é tudo F. Então, o resultado é o quê? Verdadeiro. Olhando lá as opções, qual é a correta? É a letra E, de eu vou passar na PM Paraná. Legal, pessoal? Gostaram? Essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. Deixa eu explicar aqui para vocês. Calma. Ah, Marcão, tem mais questões. Pessoal, é 66 aqui. Eu e o tio Renato, né? Para cada um fazer uma parte da prova, dividimos. Infelizmente, são 7 questões. Eu fiquei com 4 e ele ficou com as 3 restantes. Ele falou, pô, Marcão, deixa um pouquinho para mim, para eu brincar também. Eu falei, claro, irmão, estamos juntos aqui. Quem é a estrela do Matemática para Passar são os alunos, né? Não somos nós, são os alunos. Os alunos, né? Então, aqui não tem ego, não tem nada disso. Então, peguei as 4 primeiras e ele, semana que vem, vai corrigir as 3 últimas. Legal? Então, fiquem ligados aí que semana que vem, Renatão quebra tudo, finalizando aí com a parte 2 dessa prova da PM Paraná. E você é o nosso convidado, é isso aí, pessoal. Você que tem dificuldade com matemática e raciocínio lógico, já deixou até de fazer concurso por causa desses assuntos, seus problemas acabaram. Semana que vem, dia 9, 11 e 13 de dezembro, faremos a Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico. Pessoal, vamos quebrar tudo e vamos acabar de forma definitiva com esse medo que você tem na matemática. Então, você será o nosso convidado. Para participar é muito simples. Basta você clicar no link que está aqui embaixo e fazer a sua inscrição. E é bem simples, é o seu e-mail, seu nome e o telefone. Simples assim. E no dia 9, no dia 11 e no dia 13, vamos estar enviando o link dessa aula para o seu e-mail. Por isso que a Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico só vai participar a galera que estiver inscrita. Beleza? Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente através das redes sociais. Show de bola? Beleza? E agora, você que está se preparando para PM Paraná, não preciso nem falar, né? Que a antecipação aos estudos, né, vai fazer toda a diferença no dia da sua prova, né? Estamos tomando como base o último edital, né? Tem muita matemática, tem toda aquela parte de raciocínio lógico, e quanto antes você começar a estudar, vai ser melhor para você. Esse curso está com um preço bem bacana, né? Está com uma promoção lá no site, né? Com descontão bem legal. Esse curso, além da parte teórica, você vai levar aí 2 bônus e com certeza vai acabar com todos os seus problemas com a matemática e com o raciocínio lógico. É muito simples, está aqui na descrição do vídeo, o link também desse curso, é só você clicar e lá no final vai ter o valor do seu investimento. Eu garanto para você que se você colocar o valor do curso mensalmente, né, esse valor mensal não dá nem uma pizza do final de semana. Eu sempre falo isso porque é verdade. Não dá nem o valor de uma pizza do final de semana. Mas aí vem aquela velha história. Qual é a sua prioridade? Né? Aí vai do pensamento de cada um. Show de bola? E agora vamos à nossa mensagem. Tá aqui, ó. Nunca é tarde demais para ser aquilo que sempre desejou ser. Olha que frase bonita. Nunca é tarde. Ah, Marcão, pô, já pensei em fazer, mas, pô, tem matemática, tem raciocínio lógico, não consigo aprender isso daí. Cara, tira isso da tua cabeça, né? Primeiro passo é o que eu falei lá no início, é acreditar. E o segundo passo, né, é você fazer um planejamento, né, traçar um alvo, traçar uma meta. E baseado nesse alvo, você vai fazer um planejamento. Pô, o seu problema está na matemática e no raciocínio lógico?
caramba, eu vou procurar os melhores. Pô, os melhores caras aí são Marcão e Renato, matemática para passar. Pô, obrigado, beleza, vem estudar com a gente, né? Vem estudar com a gente. Agora, se você não acha que é a gente, cara, vai atrás disso. Porque você tem que atacar onde está, né, o probleminha. Você tem que atacar ali. Geralmente, sabemos disso, que o problema está onde? Na matemática e no raciocínio lógico. O cara vai bem no português, no direito, na informática. Chega na matemática, ele toma pau. Não adianta, né? Só que o cara não entende isso. E, de repente, quando o concurseiro, né, o guerreiro entender, já pode ser tarde demais. Por exemplo, o concurso de polícia geralmente tem uma idade. Aí o cara, porra, não entende isso. O cara não quer fazer um investimento. O cara prefere, né, gastar o dinheiro dele com um celular, com uma roupa, com um tênis, viajar, carnaval. O cara não entende que o que está em jogo aqui é a vida dele, né? De repente o cara já tem um filho. Cara, a vida tá difícil, aquele dinheiro contado. Pô, já tive aí, cara. Eu sei como é que é isso. Já fui correria. Pô, eu sei tudo isso que você está passando. Mas é nessa hora que você tem que acreditar em você e investir. Investir na sua carreira, investir nos seus estudos. Porque a única maneira de você mudar a sua vida é estudando. E muito. Beleza? Um forte abraço. Vou ficando por aqui. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um abraço.